Boa tarde, meu nome é... Tem que começar a filmagem lá. Beleza. Boa tarde, meu nome é Paulo. Paulo Santana. Oi. Então, boa tarde, meu nome é Paulo Santana. Eu atualmente sou o curador da área de software livre aqui no palco Sócrates. E vou estar aqui mediando esse painel, essa discussão. Na verdade é um bate-papo, então todos estão convidados a participar durante as falas e gostaríamos muito de ouvir a contribuição de vocês também. Eu tenho aqui o Rogério Costa, que é ligado à comunidade Joomla, a Úrsula Junk, que é ligado à comunidade Ubuntu, trabalha na Canonical, que é a empresa proprietária do Ubuntu, que desenvolve o Ubuntu, o Felipe Saraiva, que trabalha, participa da comunidade KDE, e o Valécio de Brito, lembrar o sobrenome, que é relacionado a várias comunidades, Inkscape, Debian e por aí vai. Eu já pedi aqui para eles, para cada um se apresentar rapidamente, contar um pouco da história, como é que se envolveu com o software livre, e depois dessa introdução eu vou fazer algumas perguntas, algumas provocações, para a gente começar o bate-papo de fato. Obrigado pela presença dos que estão aqui, e é isso. Bom, boa tarde. Como ele falou, meu nome é Rogério Costa, vulgo Mato Fino, na rede, né? Ninguém me conhece como Rogério online. Eu estou na comunidade de uma, desde a época do Mambo, e participo bastante, assim, tanto em eventos quanto de forma ativa também em discussão via os grupos, as listas e tal. Só não participo muito no fórum, até porque minha praia não é muito de desenvolvimento, é mais de experiência do usuário, negócios e é área mais de mercado, digamos assim. Eu sou publicitário, eu sou consultor na agência OIB. A gente trabalha tanto com Joomla quanto com outros CMS. E aí estou aí. Hoje eu estou participando aqui do evento por conta de... Acabei de vir de uma reunião, nem estou parecendo um campuseiro. E aí vamos ver o que vai rolar a discussão aí. Obrigado. Boa. Alô, alô. Oi, gente. Oi, oi. Boa noite, boa tarde, não sei, não dá pra ver. O meu nome é Úrsula Junk, só que na internet todo mundo me conhece por Ursinha, é o meu nick em todo lugar. Eu sou formada em ciência da computação na Unicamp e eles têm uma tradição muito forte de software livre lá. Então, eu comecei a mexer com software livre em 2003. Então, desde então, eu venho mexendo com software livre. Eu comecei a usar o Ubuntu em 2005. E em 2007 eu comecei a contribuir na comunidade, dando suporte, tradução e tudo mais. Em 2009 eu virei membro oficial do Ubuntu e hoje eu continuo trabalhando, eu sou conselheira de assuntos aleatórios. Tudo que palpa toda obra, precisa de mim, evento, para consertar servidor, dar suporte, fazer tradução, desenvolvimento, pacotamento. Eu estou lá. Bem, boa tarde, boa noite, também não sei que hora deve ser essa. Meu nome é Felipe Saraiva. O meu envolvimento com software livre começou no curso de graduação na Universidade Federal do Piauí. Fui criado lá. Eu não tinha um computador em casa. E na época, era 2005, existia um investimento muito forte do governo federal em apoiar desenvolvimento de projetos de software livre dentro das universidades. Oi? Então, lá na Federal do Piauí, tinha um projeto de uma distribuição Linux baseada no Debian, o CUIA. Quando eu entrei no laboratório e vi essa distribuição, aquilo me encantou. Assim, pô, isso não é Windows? Que coisa legal é essa e tal? Em 2007, comprei um computador e instalei... Comprei esse sistema operacional e instalei Kurumin. E aí, desde então, eu fui sempre usando o KDE. Com o passar do tempo, eu descobri que o que me encantava na distribuição que eu utilizava
era o KDE, era o ambiente computacional que me entregava. Então eu fui estudando, fui trabalhando, fui me envolvendo com a comunidade, primeiro na forma de organizar eventos, depois nessa forma de promoção em geral, organizar eventos, escrever posts em blogs e tal, participar de discussões, até que eu me senti preparado para contribuir com o código. Então eu baixei alguns softwares, fui mexendo na Tora, até que eu consegui começar a fazer modificações no código-fonte e ver o resultado na tela. Então já em 2009 eu comecei a ser, de fato, um desenvolvedor KDE. Eu desenvolvo a parte do um software chamado Cantor, que é uma IDE para vários softwares matemáticos que rodam por trás. Eu desenvolvo o back-end do Cantor para Scilab e para Python. Também em 2010 eu participei do Google Summer of Code no Scilab, então eu tenho algumas contribuições no Scilab. E no Mageia eu sou empacotador. Mageia é uma distribuição Linux que foi fundada quando a equipe de desenvolvedores do Mandriva, a empresa foi liquidada na França, aí os caras se reuniram e fizeram uma associação. E que era uma distribuição comunitária que lembra bastante o Debian na sua parte gerencial. É uma distribuição comunitária, comunidade que... No Mageia eu participo de algumas atividades de promoção, tradução de textos e empacotamento de software. Eu comecei a empacotar o Sui Prolog, que é uma distribuição do Prolog que eu particularmente amo, de coração. E espero mais na frente continuar contribuindo com empacotamento de softwares científicos para o Mageia. Bem, mais na frente espero falar um pouco sobre diferenças de contribuição para distribuições e para projetos upstreams e outras coisas que surgirão no diálogo entre nós. Obrigado. Oi, boa tarde. Meu nome é Valécio Brito. Iniciar no mundo do software livre e do Linux foi quando alguém havia comentado que existia uma outra coisa. Aí se existe uma outra coisa, eu não quero estar usando a mesma coisa, eu queria ser diferente. E quando eu cheguei na banca de revista, isso não me lembro o ano, 1998, era a época que estava chegando Conectiva. Eu vi uma revista que dizia a distribuição preferida dos hackers, e eu queria ser hacker. Era Debian. E desde então eu utilizo Debian ao longo dos 10 anos, ou mais um pouquinho. E acho que por ter tanta dificuldade assim, no começo de usar a interface gráfica para instalador, eu me aproximei através da internet com outros desenvolvedores, outras pessoas, contribuía com respostas de como instalar, de como configurar uma placa, um modem, né? Era como eu me conectava na época, era uma placa soft por software, não era um S-Robotics. E assim, a partir daí eu fui me envolvendo com a comunidade à distância. E ao longo dos anos, isso no interior, né? Tem um conterrâneo ali de Jacobina, Jacobina, 360 km da capital, e dito como maluco, que era o único também, e consegui mobilizar, a gente conseguiu fazer um evento na universidade, na UNEB, dentro da cidade, e a partir dessas mobilizações, lá longe, distante de capital, distante de informação, a conexão de escada, 366 kbps, quem tinha 56k lá, era fantástico, e hoje a gente está aqui a 30 gigabytes, né, por segundo. E a partir daí eu consegui fui convidado por um outro amigo que não me conhecia pessoalmente, Thiago Bortoleto Vaz, hoje ele está no Canadá, para participar de um projeto de inclusão digital do governo do estado da Bahia. Então eu dei um salto assim, pelo que eu fui adquirindo e pelo que eu fui participando nas discussões. E eu pretendo expor isso aqui, que pouca gente sabe. Ontem, por exemplo, chegou uma pessoa e foi me perguntar como é que você vive de militância, como é que você está aqui hoje, como é que você chegou a ser palestrante. Enfim, estou aqui para falar um pouco dessa experiência. E como foi apresentado por Paulo Henrique, eu acabo sendo um pau para toda obra. Eu participo dos projetos qual eu utilizo. Então, eu utilizo bastante o Inkscape, que é um software gráfico, utilizo bastante o Debian, e acabo me relacionando com outros projetos também e contribuindo dessa forma. Com desenvolvimento de material publicitário, é minha formação, não sou desenvolvedor, e enfim, estou aqui, obrigado. Obrigado. Por favor. Só fazer uma observação, você falou que, eu esqueci de mencionar que eu trabalho na Canonical, só que a Canonical é proprietária do Ubuntu, ela é a maior patrocinadora, mas o Ubuntu é um projeto aberto, governado pela comunidade e tudo mais. Só. Tá, já depois que eu falei, eu pensei que tinha falado.
Valécio, quer falar alguma coisa? Ah, tá. Hoje, atualmente, eu sou consultor do Ministério da Justiça com tecnologias livres. Eu saí, tipo, do municipal, estadual, e não defendo nenhuma bandeira política, mas pelas necessidades mesmo, eu acabei chegando, enfim, hoje eu estou nessa posição. Bom, só para explicar um pouco, eu entrei na Universidade Federal do Paraná no curso de Ciência da Computação em 2000, nunca tinha usado Linux na minha vida, e quando entrei no curso, todos os laboratórios do curso de computação da Federal do Paraná são com Linux, rodam distribuição Debian. Então, por livre e espontânea pressão, eu tive que aprender a usar Linux, não tinha outra opção, até porque os professores passavam os trabalhos para rodar em cima do Debian, em cima de Linux. Então, eu fiquei curioso em aprender e acabei tomando gosto e trabalhando em cima disso. Me envolvi com várias comunidades, como comunidade Debian, e participo de organizando eventos de software livre lá em Curitiba e sempre tentando promover o uso de software livre nos eventos que eu participo. Não contribuo com nenhum código diretamente, mas no que a gente puder ajudar a divulgar, puder contribuir de outras formas, com certeza a gente faz o que pode. Bom, como todos comentaram, a porta de entrada nesse mundo de software livre é como usuário, usando uma distro, escolhendo uma distro. E vou começar perguntando, como que vocês escolheram a distro na época? Por que escolher aquela distro? E se ao longo do tempo vocês mudaram também? Bom, eu comecei nessa brincadeira aí, na verdade, com web, eu tinha 11 anos. E, putz, hoje eu tô com 28 já. E aí, assim, eu brincava, eu ficava, na época era uma moda, o ASP era o que mandava na época, e tinha a mania de acessar o servidor alheio e baixar o site inteiro dos caras pra ver o que tinha sido feito. Até que chegou uma hora que eu falei assim, eu trabalhava com varejo na época, né, aí depois que eu entrei no mercado de trabalho, e aí falei, putz, tá fogo, eu preciso dormir, né, madrugada aqui não tá dando. E aí, na época, eu comecei a pesquisar e aí descobri que existia o tal do CMS e tal. E aí, um dia, eu encontrei o Mambo. Acho que eu trabalhei com o Mambo umas 3 semanas. Já comecei a entrosar com a comunidade e tal. Até fazer algumas observações, assim, que eu já tinha, então, uma formação de design. E aí, eu vi alguns problemas de usabilidade e tal. E aí, umas 3, 4 semanas depois, sumiu o Mambo e entrou o Joomla no lugar. E aí eu comecei a me identificar, a ferramenta evoluiu e eu comecei a investir em desenvolvimento e tal, até que chegou uma hora que eu falei, não, desenvolvimento não é pra mim, eu vou mudar de área. Eu fui mais pra comunicação, se bem que hoje eu fico um pé lá e outro cá. E aí foi pra uma demanda mais de tempo mesmo, a relação tempo-dinheiro, eu precisava otimizar aquilo. E aí eu me identifiquei muito com o Joomla, entrei na comunidade, aí é uma palestra aqui, uma oficina ali, promove um evento, e aí a gente está aí até hoje, meados de Joomla 3.0, 3.5 está vindo aí. A primeira vez que eu mexi com Linux mesmo foi em um desses CDs de banca, que era o Mandrake. Mandrake, faz muito tempo. A minha avó tinha o IBM 486, daqueles bem ruins, e eu tentei instalar e fiquei frustrada porque não rodou, era KDE, muito pesado na época. E aí um tempo depois, quando eu já consegui ter um computadorzinho ruim, eu comecei a rodar o Kurumin. Kurumin, aquela, não sei quem conhece Kurumin, é uma distribuição muito amigável, tinha tudo script, não sei o que, bem legal. E aí, com o passar do tempo, um amigo em 2005 me apresentou um CD e falou, ah, você quer alguma distribuição diferente? Tem esse aqui, chama Ubuntu. 2005, CD vermelho, acho que umas primeiras versões do Ubuntu. E aí eu comecei a usar. Assim, nesse meio tempo eu mexi em Slackware, Gentoo, e daí aprendi um monte de coisa, assim. Como você ter internet, como você ter uma interface gráfica, era tudo na unha. Então, aí aprendendo, assim, de diversão mesmo. E aí eu comecei a usar o Ubuntu,
usei bastante tempo assim, e daí em 2007, quando eu estava procurando ajuda, eu percebi que eu podia ajudar. E que não precisava ser com código, que eu podia ajudar, mesmo que fosse com suporte em fórum, respondendo, no IRC, essas coisas. E foi aí que eu comecei a participar. Foi essa a minha entrada na comunidade Ubuntu, em 2007. E desde então, eu comecei a ajudar na tradução, escrever script que o pessoal usa para poder ver quais os pacotes que precisam traduzir, essas coisas. E aí eu entrei na Canonical em 2009. Final de 2008, e hoje eu tenho a sorte de trabalhar, eu sou paga para trabalhar com o Ubuntu, eu trabalho no time de release do Ubuntu, que é muito legal mesmo, mas o que me chamou atenção no Ubuntu é que justamente era muito amigável, eu não precisava ser muito técnica, e a gente sabe que há uns anos atrás tinha assim, muito esse preconceito de que se você não soubesse codificar, você não tinha utilidade, né? Então, daí a pessoa meio que ficava, então eu não posso contribuir. E o Ubuntu meio que quebrou, foi uma das primeiras distribuições a quebrar com isso, você pode contribuir de qualquer forma. E foi isso que me fez entrar, eu falei, é muito amigável, então eu posso fazer qualquer coisa. É isso então, né? O Ubuntu, eu fiquei no Ubuntu justamente porque eu dava para contribuir de qualquer jeito. Hoje eu faço qualquer coisa, mas a porta de entrada foi essa coisa de ser amigável e poder contribuir com qualquer coisa. Bem, eu comecei, eu acho que eu sou o que começou mais recentemente aqui de nós a usar Linux. Quando eu comprei, eu comecei a usar o Cuia Linux, que era baseado no Debian, uma distribuição da Universidade Federal do Piauí, em 2005. 2007, quando eu consegui meu computador, aí eu instalei o Kurumin e usei o Kurumin até quando ele foi descontinuado pelo Morimoto. Acho que foi até em 2007 mesmo. Acho que se eu não tivesse comprado meu computador, o Kurumin talvez desistisse. E aí, enfim, foi descontinuado, eu migrei para o Ubuntu. Só que eu não me adaptei muito bem ao Gnome. Enfim, é questão de gostos, né? Que é questões pessoais. Fui utilizar o Kubuntu. Utilizei até quando eu comprei um notebook. Tem algum desenvolvedor do Satux aqui? Não? Satux, alguém? Não? Até que eu comprei um computador CCE com Satux. CCE patrocina evento? Não, né? Enfim, até que eu comprei um computador CCE que vinha Satux. E minha ideia era, pô, vem Linux, então eu vou tirar e vou instalar o Kubuntu. Só que não sei se vocês sabem, mas nessa época, em 2009, as placas desse computador eram as placas que tinham o pior suporte possível para o Linux. Tipo, era tudo placa 6. Então, realmente não consegui usar o Kubuntu e aí eu fui testando outras distribuições. Aí eu comecei a usar o Mandriva. O que rodou direito nesse computador foi o Mandriva e o OpenSUSE. Apesar da wireless não funcionar. Eu usava um cabo de rede de 15 metros, era a minha wireless. Eu chegava nos lugares com um cabo de rede de 15 metros e ligava no roteador. Enfim, e fiquei usando o Mandriva até que há dois anos atrás, se não me engano, a Mandriva estava num processo complicado de econômico mesmo dentro da empresa, e eles liquidaram uma empresa terceirizada que era uma das principais desenvolvedoras do Mandriva, que ficava na França, a Edge IT. E aí o pessoal ficou desempregado, eles pegaram, formaram uma associação e fundaram o Mageia. Aí eu fui com eles. Então hoje eu uso Mageia. Mas de fato, enfim, minha história no Linux é usando o KDE. Eu passei por várias distribuições, mas sempre utilizando o KDE. Então, de certa forma, eu mantive um padrão, né? Apesar das distribuições terem mudado, de ser outra filosofia de gerenciamento, etc, mas o software que de fato é aquilo que eu costumo usar e que eu tenho gosto de utilizar, que é o KDE, continuou até agora. Meio que está parecendo uma A, né? Uma reunião de alcoólicos anônimos. Mas eu estou um pouco curioso em ouvir o outro lado e eu vou fazer aqui duas, três perguntas e gostaria da participação de vocês. A primeira é quem usa software livre há mais de 10 anos. Só basta levantar a mão. Ok. Há mais de 5 anos. Ok. E há um ano ou menos. Ok. E quem contribui há 2 anos ou mais ao longo do projeto? Enfim.
Então, como é que eu cheguei, né? Um rapaz latino-americano vindo do interior. Passei ao longo da minha vida usando software livre. Quando eu comecei a contribuir, ouvindo que isso é coisa para filhinho de papai, ou é coisa para vagabundo que não tem tempo e que isso não dá dinheiro. Bom, minha família nunca teve condições, até ao longo dos meus 16 anos, ou 18, quando eu...